Uma confusão. Então, uma criança de 10 anos recebendo os novos baianos. Eles dormiam lá em casa de vez em quando. Eu chegava, porque a gente saía muito à noite, eles estavam dormindo no chão da sala, ouvindo pela porta. Eu ouvia sempre, né, que eu sou aquela mãe inconveniente. Mas ele não sabia. Ele era tão bom que ele provou que o João Araújo, que era pai dele, que ele não era o filho do João Araújo, entendeu? Porque roqueiro não tem mãe. Cazuza nos deixou há mais de 3 décadas. Viveu uma vida louca, louca vida. Uma vida breve, mas imensa. Ele era exagerado. E jogado aos seus pés hoje, a Music Cave vem prestar uma homenagem ao ícone de uma geração. No dia 4 de abril de 2021, Cazuza completaria 63 anos. E Cazuza foi um grande compositor, musicista. E aquele garoto que queria mudar o mundo disparou a sua metralhadora cheia de mágoas com frases antológicas. É com muito prazer que recebemos hoje aqui na Music Cave Lucinha Araújo, mãe do Cazuza. Ela veio aqui contar um pouquinho do cotidiano do filho, sobre as suas composições, sobre a sua música. E veio falar um pouquinho com a gente sobre esse grande artista que marcou uma geração. Uma geração que, inclusive, deixa muita saudade. Bom, pessoal, então é com muita honra aqui que a gente recebe a Lucinha Araújo hoje. Oi, Lucinha, como é que você tá? Eu estou ótima. Pandemias à parte, já tive Covid, já tomei as duas vacinas, Ai, então que ótimo! estou preparada. Então já tomou as duas, Eu já tá hoje tudo tomei a certo. segunda. É, hoje eu Tomou tomei a hoje? segunda, tomei hoje a segunda dose. Olha só, que bom que chegou a vacina. É. Quem sabe agora a coisa não vai andar, né? Pois é. Ai. Eu espero. Então, queria começar aqui te fazendo uma pergunta. O Cazuza, ele viveu numa geração diferenciada, né, em termos de cultura, em termos de música. É, foi uma geração muito rica e que tinham grandes nomes, inclusive que ele estava em contato ali, eu acredito que o tempo todo. Como que você acha que essa formação dele, tanto cultural quanto na época que ele viveu, influenciou o artista que ele se tornou? Eu acho que foi uma coincidência feliz, claro. Juntaram-se várias coisas, né? Ao contrário do que vocês disseram aqui, ele não nasceu em berço de ouro, não. Eu era costureira e o pai dele trabalhava na indústria fonográfica, entregando disco, era divulgador de Olha gravadora. só. Então, pois é, a gente começou bem de baixo os dois. E então, mas ele nasceu no berço esplêndido da música popular brasileira. Porque a nossa casa era frequentada assim por Jair Rodrigues, Elis Regina mudava a fralda dele. Ah! Então, a nossa casa era uma casa musical, porque o João trabalhava com isso. E ele, para ele, não existiam mitos, ídolos. Ele convivia com Caetano, com Gil, como convivia com a funcionária da casa. Então, ele teve essa sorte, aliada, claro, ao talento e ao bom gosto musical, vivendo no meio artista que o pai dele trabalhou em várias gravadoras para depois fundar a Som Livre, né? Então, isso eu acho que ajudou. Claro que se ele não fosse maravilhoso, não teria acontecido nada, porque os diretores de gravadora devem ter vários filhos querendo ser Cazuza e não conseguiram. Sim. E Isso eu antigamente você falo. tinha que dar um carro para gravar um disco, né? Era muito caro e era bem É limitado. verdade. É isso mesmo. E E você eles, acha. para eles gravarem o primeiro disco. O João, você viu o filme, não viu? Viu o Sim, filme? sim. No filme tem essa cena. O João diz que não, de jeito nenhum, o que que iam dizer dele, que ia parecer nepotismo. O João tinha muito escrúpulo. Mas então o Ezequiel Neves ouviu a fita e falou: João, se você não gravar, eu vou levar para outra gravadora e na hora vão gravar. E aí vão dizer: João Araújo não soube reconhecer o talento do filho, né? Então ele tá bem. Então eles vão gravar só aos domingos, que é o dia que o estúdio está vazio, e assim saiu o primeiro disco do Barão. Incrível. Inclusive, para quem está assistindo a entrevista, se vocês não conferiram o filme do Cazuza, é um filme sensacional e de Tá na muita Globoplay. delicadeza. Aí, tá na Globoplay, então confiram Na esse filme. Ele Globoplay, é. é muito, muito bom. Ele traz com uma delicadeza a história do Cazuza, que eu acho que, para quem quer conhecer um pouco mais da história, é um bom lugar para começar. Eu também acho. E você falou que ele, enfim, a Elis Regina trocou as fraldas de Cazuza. Como é que É, eles se encontram? literalmente, literalmente, é verdade. Como que foi esse encontro dele com esses grandes nomes da época? Ele conversava Olha, no sentido de trabalho ou era mais só uma não, ele era amizade mesmo? criança, as pessoas, ele devia ter nessa época uns 8 anos de idade, e ele assistia tudo, porque o pessoal ia lá para casa.
mostrar músicas para o João e tudo. E ele conheceu muitos novos baianos. Os novos baianos vieram da Bahia com uma carta do Caetano recomendando para o João. Então, chegaram lá em casa com a tal carta do Caetano recomendando, e eles, de vez em quando, iam lá em casa. Eram completamente loucos, e o Cazuza adorava. E então, ele devia ter uns 10 anos nessa época. E então, ele abria a porta, a gente não estava, ele abria a porta do apartamento, abria a geladeira, dava tudo que tivesse na geladeira. Eles adoravam o Cazuza. Uma vez, até banho a Baby tomou lá em casa, ele deu uma calcinha minha, eu disse, mas que isso, Cazuza, você é maluco? Como é que você mexe nas minhas coisas? A mamãe, não seja egoísta. Ela saiu da prisão, que ela tinha sido presa com maconha, uma confusão. Então, uma criança de 10 anos recebendo os novos baianos. Eles dormiam lá em casa de vez em quando. Eu chegava, porque a gente saía muito à noite, eles estavam dormindo no chão da sala. Um apartamento micro, assim, de quarto, sala, e eles dormiam no chão da sala. Então, isso para a gente... Para o Cazuza não existiam mitos, ídolos. Era, todo mundo era do grupo dele. E depois, já quando ele virou compositor, músico, enfim, ele conversava com essas pessoas para trocar ideia de música? Ele ainda manteve contato com esses músicos que ele conheceu quando criança? Lógico. Todos eles gostavam muito. O Cazuza era uma pessoa adorável. Ele se dava desde o lixeiro, não desfazendo dos lixeiros... Sim. Até presidente da República. Ele não tinha problema de raça, cor, status social, nada. Era uma pessoa de mente muito aberta, né? Então, todo mundo gostava muito dele. E você comentou que ele é um jorrar de ideias, né? Ele escrevia muitas letras, inclusive mais de uma num dia só. E que ele escrevia de madrugada. Ele escrevia de madrugada. De madrugada, eu escutava aquele batido assim, de máquina de escrever, eu já sabia que era ele. Você participou só como observadora do processo dele, ou você chegou a colaborar com ele em algum momento? Não, imagina, quem sou eu? E ele também não deixaria, não. Ele era muito independente. As ideias eram completamente diferentes da gente. A gente não conseguia... A gente, só o básico que a gente criou nele. O resto foi a cabeça dele sozinha que fez, né? E fez muito bem feita, porque ele era uma pessoa especialíssima. E tem algum processo de composição dele que você lembra com muito carinho de ter feito parte? Alguma das músicas famosas ou alguma música que ele compôs e veio te mostrar, ou você ouviu pela porta ele cantando? Não, ouvindo pela porta eu ouvia sempre, né? Que eu sou aquela mãe inconveniente, mas ele não sabia. Mas eu, não, geralmente, quando já estava pronto o disco, ele levava primeiro para a gente escutar. Nem o João, que era o presidente da gravadora, não entrava no estúdio, não se metia, não falava nada. E era ele com os amigos, com o produtor, com o diretor artístico. Aí, quando ele trazia o produto pronto para mostrar a gente. Então, era assim. Ainda bem, porque eu sou muito metida. E se ele fosse me pedir opinião, eu era capaz de fazer a música sozinha, sem ele. Então, foi bom ele ter dado um tempo. E existem letras inéditas que ele deixou? O que você pretende fazer com essas músicas? Pois é, algumas. Eu antes da pandemia, eu estava com a ideia de fazer um disco só com as letras inéditas, feitas, as músicas feitas por várias pessoas. Alguns já chegaram até a fazer, por exemplo, Carlinhos Brown fez uma, o Caetano está com uma letra para fazer, o Rogério Flauzino e o meu irmão são apaixonados pela obra do Cazuza, então eles sabem tudo, independente do Jota Quest, porque ele é um grande cantor e um grande compositor também, e eu gosto muito dele. E ele já musicou com o irmão umas 3 letras inéditas, e uma delas ele até já gravou, chama-se Não Reclamo. Ele já cantou no Fantástico até, já lançou no Fantástico. Mas aí essa ideia do CD ficou parada um pouco, para esperar essa época passar, né? Então já tem muita gente que já musicou. Legal. O Xande de Pilares é um leque, assim, sem discriminação de sambista ou não. Então o Xande de Pilares também fez uma muito bonita. Está passando a pandemia, vai lançar esse CD, né? Porque eu já estou querendo escutar. Vai ser uma salada mista. Ai, que legal. Inclusive porque vai trazer as letras lindas dele com o estilo musical de outros compositores tão bons. E vai fazer esse casamento. A ideia é essa mesmo. Que legal. E você vai fazer parte do CD em algum momento? Não, imagino. De jeito algum. Eu sou aposentada. Eu não quero fazer parte, não.
Eu, a claro gente que estava. não vou deixar sair nada que eu não goste, nada que eu não aprove, né? Lógico. Com certeza. Mas fora isso, não. E a gente estava até conversando do Rock in Rio antes da gente começar a entrevista sobre como foi um momento icônico para quem viveu aquela geração, né? E foi até um divisor de águas, eu acho que, da música, de festivais, enfim. Acho que o primeiro Rock in Rio foi um grande marco até para mim, que não estava nem nascida na época. A gente tem como referência musical. Você sabe que eu levei um susto quando eu soube que o Barão ia participar do primeiro Rock in Rio, né? Fiquei ansiosíssima, eu fui todos os dias, chovia sem parar, me lembro. E eu conheci o Fred Mercury, então fiquei louca. E era eu até uma pergunta falar que eu ia te fazer, né? Quem que você conheceu? Eu queria falar com ele, e o Gil Cazuza não deixou. Aí eu falei, Cazuza, me apresenta, eu sou louca pelo Fred Mercury. Ele disse, mamãe, deixa ele ser tiete, que vergonha. Eu vou chegar para o Fred Mercury e vou dizer, essa aqui é mamãe. O que, que ele vai pensar de mim? Então, ai, perdi isso. Quer dizer, eu só vi cantando no palco, mas não consegui, pelo menos, tirar uma foto com ele, nem nada. Mas, em compensação, eu conheci o Michael Jackson, eu conversei com ele, não no Rock in Rio. Eu estava uma vez em Paris, fui fazer compras numa loja, e aí eu olhei lá dentro e vi que tinha um homem que eu achava que era o Michael Jackson. Aí eu falei para o João, falei, João, aquele é o Michael Jackson. E ele falou, você está maluca, vou mandar te internar, você está louca, você está com mania desse negócio, está louca, tiete, não sei o quê. E eu aí falei, ah, eu acho que é o Michael Jackson. Aí eu fui até a porta da loja, era um antiquário. Tinham dois seguranças e eu falei, é o Mr. Jackson. Aí eles falaram, é. Eu falei, olha, eu sou brasileira, dá para vocês perguntarem se ele pode... Eu não vou tirar foto, não vou pedir autógrafo, eu só queria falar, cumprimentá-lo. Aí eles foram lá, falaram, ele veio na porta. Olha, meu coração batia tanto que eu quase caí sentada no chão. E aí eu falei para ele que eu tinha um filho que já tinha morrido e que era um grande cantor de rock brasileiro, que era fã dele, não sei o quê. E aí ele perguntou para mim, como era o nome do seu filho? Eu falei, ele falou, ah, eu já ouvi falar. Ele foi gentilíssimo, porque está na cara que ele nunca ouviu falar em Cazuza, mas ele foi gentilíssimo. Quem aí sabe minha... se ele nunca ouviu falar? Não. Ele foi educado, ele foi educado. Imagina, não podia. E aí ele pegou minhas duas mãos e botou a cabeça assim nas minhas mãos e falou, prazer em estar com você. E aí eu tinha dito a ele que meu filho tinha morrido. Prazer em estar com você. Olha, eu saí dali, quase caí. O João de longe assistindo com uma vergonha. Eu tive que beber água de tão nervosa. Eu imagino! Agora, eles falam, né, que ele era de uma gentileza. Não, ele foi uma gracinha comigo. Ele morreu um ano depois. Olha só. Ele foi uma gracinha. No Rock in Rio, você sabe se o Cazuza correu atrás, se o pessoal do Barão correu atrás ou se correram atrás deles? Como é que foi esse processo dele não, tocar foi, no Rock in Rio? Não, foi uma surpresa quando a direção foi falar na Som Livre que ia chamar o Barão para tocar, porque eles eram contratados da Som Livre. Mas eu tive uma surpresa, mas não foi por causa do pai, não foi nada. Foi tudo que o Cazuza fez na vida artisticamente, graças a Deus, não foi por causa do pai dele. Foi porque não, ele era bom muito mesmo. Bom. É, porque ele carregava esse peso de ser filho do João Araújo. Para ele era mais peso do que vantagem. Né? E como é que ele lidava com isso? Porque eu devo imaginar assim, que muita gente fica falando, ah, mas é privilégio, é privilégio. E ele, no caso, era muito bom, não tinha privilégio. Mas é que ele era tão bom que ele provou que o João Araújo, que era pai dele, que ele não era o filho do João Araújo, entendeu? De tão bom que ele era. Mas o primeiro disco, por exemplo, muita gente deve ter falado, ih, botou o filho para cantar. E o João tinha horror a isso, porque nepotismo é uma coisa feia, né? Sim. Mas ele era tão bom que no primeiro disco, logo, ele já mostrou a que veio, já fez sucesso, e aí não teve mais quem segurasse. Legal. E quando eles faziam shows logo no começo da carreira ou depois, quando ele já estava grande, você ia aos shows com frequência? Eu ia, mas ele me dizia, mamãe, eu vou te falar uma coisa, procura uma coluna e fica atrás da coluna, porque roqueiro não tem mãe. Imagina mamãe assistindo roqueiro, fica atrás da coluna porque eu fico com vergonha, eu não vou conseguir nem me concentrar. Era uma figura. Ah, se você podia vestir a caráter e lá, ué, mãe de roqueiro, vai de roqueiro não, também. Mas ele tinha vergonha disso.
Ele achava que era uma coisa horrível. Roqueiro, imagina, roqueiro não tem mãe. Eu falei, ah, mas você por acaso tem ele? Eu sei, mas ninguém pode saber. Bom, dos anos 80, assim, a gente até comentou, né? Gravar um CD era, você tinha que dar um carro, ter os contatos, era um nicho muito pequeno. E hoje em dia a gente vê que você tem um home studio, eu, por exemplo, tenho um home studio, faço tudo muito mais fácil, a internet Ah, é facilitou verdade. muito isso, né? Tem os lados positivos e tem os lados negativos. Como que você acha, assim, o que você está vendo da música hoje? De tantos lados positivos quanto negativos? Eu acho que a gente está carente de talentos. Você conta nos dedos quem surgiu nos últimos 20 anos. Eu digo surgir assim, estourar, a não ser essas Anitas da vida, que eu acho que ela tem todo o mérito, mas né, Ludmilla, Anitta, eu acho que agora vieram os sertanejos todos. Então, eu acho que a MPB está meio pobre, não é? Não surgiram assim, nomes novos, a não ser aqueles que já fazem sucesso há muitos anos, Gil, Caetano, Chico. Se bem que o Chico está escondido, não sei aonde, não aparece, há não sei quanto tempo também. Não é falta de talento, não. Eu acho que é a época. É a época, né? Os sertanejos apareceram cantando músicas românticas. Indo Pode mais para o alguém pop, achar que é. né? Claro, pois é. Então, eles tomaram conta do mercado. Acho que foi isso que aconteceu. E eu sou da época que eu nasci e cresci no interior, né? Então eu sou da época que eu ouvia Chitãozinho e Xororó mesmo. Essa é a minha referência de sertanejo. Então, morando fora, não chega aqui esse tipo de música, né? Então, quando eu vou ver o que que tá rolando e quais são os hits do momento, eu falo assim, mas gente, é pop, né? Não é bem sertanejo. É claro, não, claro. A gente não pode dizer que é pop, né? Mas é a música popular brasileira. A gente vai fazer o quê, né? É essa época mesmo. A gente tem que respeitar e eles são muito bons, merecem estar fazendo sucesso tudo. Com A gente certeza. pode não gostar, mas eles merecem, né? Com O que certeza. eu acho. É. E tem gente muito talentosa, inclusive. Muito claro. Você se aventurou na música também, né? Você tem as suas Pois experiências na música. Conta um pouquinho pra gente como que foi para você é. Ah, começar mas a se eu aventurar na carreguei um música. peso muito maior do que o Cazuza, só que eu não tinha o talento dele. Então, é fácil a gente. Meu marido era contra, mas é o diretor da gravadora que me escutou cantando e quis gravar um disco comigo, gravou dois, era da RCA Victor na época, que agora é a Sony Music. E então, há pouco tempo eles queriam lançar de novo meus discos. Eu falei, Deus me livre, esquece isso. O João é capaz de se revirar lá na tumba para me matar. Ele ficava louco, ele achava que eu cantava bem, que realmente eu tenho boa voz, mas sabe, falta qualquer coisa. Não é à toa que você faz sucesso, não basta cantar bem, escolher bem as músicas, ser bem dirigida. E eu não tinha esse algo mais. E além disso, era dona de casa, que o marido não queria. Imagina se eu ia viajar ao Brasil fazendo shows, jamais deixaria. Então, minha carreira acabou no nascedouro. O Cazuza ficava revoltado com isso, porque ele Aí ele achava queria que que eu era. você seguisse O a quê? Ele carreira. falava, mamãe, você é a maior mãe cantora do Brasil. Eu falei, deixa de ser mentiroso, você dizia que era Dalva de Oliveira que era a maior mãe cantora. Ele, não, é você, na sua época é você. Eu digo, mentiroso. Ele achava minha voz ótima. Eu canto bem, eu reconheço que eu canto bem, Sim, mas falta canta sim. uma coisa, sabe? Eu não quero. Imagina se eu vou me expor nesse The Voice Plus, esse que estão passando aqui. Ai, você acha que eu ia subir num palco para uma mulher de 85 anos subir no palco para cantar para Ludmilla dizer assim, minha senhora, vai para casa fazer tricô? Ah, mas eu não me exporia nunca. É Você melhor eu cantar em roda de revisitaria amigos só, a obra hein? do Cazuza cantando você, a Não, sua não. Eu fui interpretação? até me convidaram, eu que não quis ir. Imagina se eu vou. Não vou pagar esse mico de jeito nenhum. Pagar mico. Eu tenho desconfiômetro, sabe? Eu prefiro que diga assim, ah, a Lucinha gravou um disco, é muito bonita, a voz dela é bonita. Eu cantei com o Calbi, uma das faixas, somos nós dois, eu e Calbi, é linda essa faixa. É uma música até do Tom Jobim. Eu digo, mas eu não quero, deixa o disco quietinho, deixa os discos lá quietinhos, me esquece, gente. Por favor. O astro da família é um que ninguém vai tomar o lugar dele. E além do filme, do musical, você comentou do livro, e tem também a Viva Cazuza, que eu acho que agora recentemente fechou as É, portas, eu pelo que eu agora só li. estou com pacientes adultos. Eu fechei a casa que abrigava crianças, porque agora nascem muito poucas crianças HIV. Graças a Então, Deus. eu tinha lugar para 30 e tantas crianças, e só ultimamente HIV eu só tinha uma, as outras não eram. Então, eu achei que eu já tinha dado meu sangue, suor e lágrimas durante 30 anos.
estava de bom tamanho, aí agora eu só atendo a pacientes adultos, dou cesta básica, essas coisas. Quais são os novos projetos, se você tem, além desse novo CD que vai vir depois da pandemia, quais projetos que você tem hoje para trazer de novo a obra do Cazuza, porque é um musical incrível. Inclusive, se voltar, para quem está assistindo, se Ah, voltar, vai para esse musical, mas eles juro. querem que volte, o produtor quer, ele Ah, está tem que esperando voltar. passar essa É muito fase. E bom. existe também um outro musical chamado Casas de Cazuza, Ah, esse eu não maravilhoso. assisti. Ah, esse já foi há 20 e tantos anos, e ele agora, com o elenco novo, está querendo lançar. Essa ideia veio antes da pandemia, ele está esperando Legal. passar essa fase para poder. Eu já fui assistir até um ensaio. Que É legal, que muito bonito legal. também. E É tem muito. algum Não é a projeto? história do Cazuza, é só sobre as músicas. Ah, então eles fizeram a história a partir da É, não música é dele, eles biografia, criaram. não é uma biografia, é um Sim, musical. É. legal, legal. Com Aí vários cantores, não tem um Cazuza, tem vários cantores, mulheres, homens, é muito bonito, muito legal, bem feito também. que legal. E além desses, mais projetos que a gente pode esperar? Não, os meus projetos atualmente, com a idade que eu tenho, é levar adiante os projetos que eu comecei, né? Levar até o final. Então, cuidar da carreira dele, não cuidar do legado dele, né? Então, é isso que eu estou fazendo. Sim. Eu abri um escritório para poder cuidar disso, porque eu Tem quadros recebo muito. lindos Ah, pois é, atrás. isso aí, vocês estão vendo a metade, o lado de lá está uma coisa linda. Isso foi uma exposição que teve no Banco do Brasil, só de fotos dele quando ele morreu, e eu guardei, tinha lá na Viva Cazuza, eu trouxe para aqui. São fotos lindas de vários artistas diferenciados. Então, minha vida é essa, é cuidar do legado dele, Cuidar muito bem, inclusive. licenciar as músicas, porque as pessoas têm que pedir licença para regravar essas coisas, né? E às vezes propagandas na televisão que eu tenho que pensar para saber se vale a pena, se não vale. Atualmente eu tenho feito isso. Só estou falando dos pacientes adultos, Ah, que sim. são 200, eu atendo, eu dou cesta básica, remédios, se necessário. Porque tem muita Entendi. gente precisando. É. Para Mas crianças, eu não estou mais cuidando. demais, continua com o nome Viva Cazuza ou é só você É, mesmo, não, tirei o pessoal, cuida deles? Sociedade, agora é Viva Cazuza só. Entendi. E esse trabalho você vai continuar com os pacientes adultos mesmo, Ai, você. claro, já continuei. Amanhã é toda quarta-feira, amanhã mesmo é dia. Tem algum contato para o pessoal que quer ajudar e quer, enfim, se conectar com o Viva Cazuza? Tem o site, né? Tem algum outro lugar que o pessoal É. possa ir Não, para nós temos o buscar? site. No site eu já tenho. A Fabiana sabe e-mail. Eu sou péssima com esse negócio de. A Fabiana é minha secretária particular atualmente, minha sobrinha. Então ela está tomando conta da minha vida, coitada. Bom, mas é legal para o pessoal que quer conhecer mais a Viva Cazuza, Com certeza. É uma iniciativa muito bonita de cuidar do pessoal com AIDS, HIV. Passaram por lá 380 crianças Olha nesses só. anos. E agora, enfim, como a Lucinha falou, né, eles não estão mais cuidando de crianças, porque graças a Deus, crianças não estão mais nascendo com HIV como antes, mas têm ainda cuidado com os adultos. Adultos carentes, Sim. então a gente dá uma palavrinha amiga, se Com precisa de um certeza. remédio, a gente dá, e a cesta básica, mas Com agora certeza. nessa pandemia Nossa. está todo mundo com um problema, né? Principalmente uma pessoa doente. Sim, com certeza. É um trabalho muito lindo e eu acho que é uma maneira muito bonita de ajudar e de conscientizar até, né? Porque o pessoal, como já não é, graças a Deus, uma doença que está na É uma frente da doença mídia. crônica, eu diria, entendeu? Mas, Sim. infelizmente, ainda não tem cura. Mas é uma doença cara também, né? Sim, e o Apesar pessoal do Brasil. É. esquece, enfim, não presta atenção que deveria prestar e ainda Com acontece, certeza. ainda existe. E a Ah, Viva Cazuza faz claro. um trabalho lindo É. E não cuidando tem cura, dessas infelizmente, pessoas. ainda. Espero que nos próximos. Que eu ainda viva para ver a cura, se Deus Nossa, se quiser. Deus quiser. Bom, como a gente também estava falando antes, o nosso canal, a gente tem essa vontade de dar o espaço para o pessoal que está começando, para o pessoal independente que começou a compor, quer trabalhar na música, e eu acho que o Cazuza é uma grande inspiração. Eu já ouvi o nome dele em diversas entrevistas desse canal, quando pergunto por ídolos, pergunto por inspiração, e eu queria saber se você tem uma dica para esse pessoal que está começando, para esse pessoal que está compondo, tem vontade de seguir uma carreira na música. Eu acho muito difícil, é difícil. Mas quem tem talento e quem tem boa vontade, tem vontade mesmo, não vai desistir.
Entende? Então, para o Cazuza não foi muito difícil, foi fácil. O único empecilho dele era o pai trabalhar no mesmo setor. Mas isso, ele era tão bom que isso para ele não foi problema. Mas eu acho que não deve desistir, não. Eu acho que a não ser, essa época está uma época horrível para todo artista, né? Cazuza morreu esse ano, fazem 31 anos, né? E eu tenho uma sobrinha, filha da Fabiana, que se formou em direito agora, tem 22 anos. E ela ontem, vendo o filme comigo, ela me disse assim: tia, você sabe que coisa. Ela não conheceu o Cazuza, só sabe que ele existiu, tipo você. E então ela disse assim: não há um amigo meu na faculdade, não há ninguém que eu conheça, pessoal da minha geração, que não tenha ouvido falar no Cazuza. Todos sabem as letras. É impressionante, uma coisa eterna, né? Você vê, Sim. Noel Rosa morreu tuberculoso com 26 anos, e até hoje é cantado, é falado. Ele. E um monte de gente aí. Outros, Sim, tipo Raul as Seixas. letras dele são atemporais. Temporais, é verdade. Gente, você escuta, e eu estudei na USP, e lá o movimento estudantil é muito forte, tudo. E a gente sempre se pegava ouvindo essas músicas, voltando, ouvindo Cazuza, ouvindo Caetano. Eu tenho uma amiga que acabou de trabalhar com o Ney, eu fiquei super feliz, ela fez um clipe dele. E assim, a gente vai escutando essas vozes e essas letras. O Ney é uma pessoa, eu adoro ele, é muito meu amigo. Já gravou vários Cazuzas e eu que dou ideias para ele. De vez em Ai, que quando legal! eu digo: Ney, tem uma música do Cazuza que não fez sucesso, que eu adoro, que você devia gravar. Ele: qual é? Eu disse: Mulher Sem Razão. Aí ele falou: o que? Eu vou cantar Mulher Sem Razão? Você está maluca? Aí eu falei: escuta e depois me diz. Então, é um conselho, o Cazuza fez para Bebel Gilberto. Então, ele fala: Mulher Sem Razão, ouve o teu homem, ouve o teu coração. Então, aí ele gravou e foi um sucesso. Ah, Então, nem ele diz: talentoso você, isso. quando ele vai fazer um disco, ele fala: Lucinha, tem alguma coisa aí na carteira para me entregar? Eu digo: você me disse que não queria. Quando eu dou palpite, você me dá fora? Realmente, assim, eu acho que o trabalho de continuar o legado dele, como você falou, né? Você nem precisa fazer nada, porque o trabalho dele já vai por si Com só. certeza. Pessoal na faculdade cantava. Quando eu assisti o musical, o pessoal da minha idade, que não viveu essa geração, ou pegou bem o finalzinho, cantando exagerado junto, e o pessoal lá É, batendo o acontece. pé, assim. Agora, 2 dias atrás, Big Brother, tocar exagerado e tocar uma outra música, eu não me lembro. E até estando aqui na Inglaterra, indo, enfim, para lugares brasileiros, bairros onde você tem mais brasileiros, até o pessoal gringo, isso não é mentira, não, até o pessoal gringo reconhece algumas músicas, principalmente exagerada. Eu acho que foi uma que, enfim, eu não É, sei se é mais marcou fácil de muito, né? cantar ou ela é muito marcante, porque as palavras para os gringos falarem o português, eu acho que eles manjam É melhor ali falar. dificílimo, né? É Mas o pessoal verdade. conhece, o pessoal conhece. O Cazuza morou 6 meses em Londres. Ah, você lembra da experiência dele aqui, do que ele te falou? Ele adorou, ele adorou. Ele foi para estudar teatro, mas só fez Onde? merda e não estudou teatro nenhum. Ficou 6 meses fazendo besteira e voltou falando um inglês lindo. A única coisa boa foi que aperfeiçoou o inglês dele. Você sabe Ele onde foi ele para estudou fazer. teatro aqui? Ele que, não sei, ele inventou esse troço, ele queria viajar. Aí foi para os Estados Unidos, passou um ano, depois. Isso ele tinha 18 anos, quando foi para aí. Aí ficou aí 6 meses, voltou com o inglês lindo, mas não fez curso nenhum. Pelo menos voltou com Mas inglês. deve ter botado para quebrar. Ah, Londres nessa época, eu queria viver em Nossa, mãe. Londres nessa época, era berço cultural. Até Com hoje é, mas eu acho que certeza. mais nessa época, assim, as bandas, os shows. Eu acho que com essa questão da pandemia, para os shows voltarem e para a vida musical voltar do jeito que estava, vai demorar bastante. O que Aí, você vê para a música nessa questão de shows, tudo? aqui no Brasil também, a classe artística está sentindo muito, né? É natural, mas não é só a classe artística, todo mundo, nós todos, né? Bom, então, para finalizar, eu quero fazer um bate-bola, jogo rápido, rapidinho com você. Vou Pois te não. colocar aí com umas perguntas bem difíceis de responder, mas eu vou começar com: qual é a sua música favorita do Cazuza? Ou a favorita do momento? Depende do meu estado de espírito. Eu adoro Um Trem para as Estrelas. Eu acho uma coisa linda, socialmente falando, é uma coisa mágica. Como que você acha que o Cazuza veria o que está acontecendo no cenário de hoje? Como que você acha que ele, como artista,
traria a resposta artística dele para o mundo, para esse cenário que a gente está vivendo. O Cazuza é uma pessoa à frente do tempo dele, foi uma pessoa à frente do tempo, ele estaria à frente do tempo, estaria de vanguarda, então eu acho que ele estaria fazendo alguma coisa à frente do tempo dele, com toda certeza. Qual artista que você ainda não conheceu, que você contou aí do Freddie Mercury, do Michael Jackson, qual artista que você tem muita vontade de conhecer? Estrangeiro? Bom brasileiro. Mas acho que dos brasileiros você conheceu todos. Sou amiga de todos, pelo menos então, de 70%. Estrangeiro. Estrangeiros. Olha, você sabe que eu adoro música brasileira, adoro música popular brasileira. E eu acho que não tem atualmente nenhum que eu gostaria de conhecer, não. Eu prefiro ficar com os nossos aqui. Eu sou apaixonada pelo Gil, agora passei uma semana com ele na Bahia. Ah, ele, a mulher dele e eu. Foi uma delícia, ele é uma pessoa assim... sábia, sabe? Ele está ficando mais velho, está sábio, só fala a coisa certa, adoro conversar com ele, sou fã, uhum. Mas o Caetano é o amor da minha vida, então eu sou bígama. Oh. E dos artistas que você conheceu durante a sua vida, pode ser dos estrangeiros, qual foi, tirando Michael Jackson, qual foi o encontro que mais te marcou? Olha, até hoje é o Caetano, você sabe que eu vou aos shows do Caetano e eu grito, quando faz assim um silêncio, eu grito, gostoso! Eu sou uma velha metida, você já notou, né? E aí ele para o show e responde, Lucinha, você está aí, onde é que você está? Levanta o dedo, não sei o quê. Ele, uma vez, a Paula, mulher dele, me contou que eles foram para algum lugar do mundo aí e que então a plateia estava muito fria. Aí que ele virou-se para a Paula e falou, Paula, grite que nem Lucinha, gostoso, para esquentar essa plateia. Eu tenho muito bom relacionamento com esses, com Caetano, com Gil. O Ney é meu amigo do peito. O Ney é a pessoa que eu conheço na minha vida mais reta de caráter que eu já vi. Eu nunca vi uma pessoa igual o Ney. Ele é uma pessoa assim, invejável, além de ser um artista de primeira categoria, uma voz, eu acho que o Brasil nunca mais vai ter outra voz igual a dele. Mas é uma pessoa assim, que eu admiro muito, é o Ney. E agora eu acho que, para terminar, dentro de todas as... frases antológicas e maravilhosas de Cazuza, eu queria que você deixasse aqui o seu trecho para os espectadores da Music Cave. Uma frase de Cazuza que você gosta. Eu poderia citar várias, mas existe uma música dele chamada Ritual, que não é famosa, que ele diz assim, o amor na prática é sempre ao contrário. Então, eu acho que isso diz tudo para quem ama. Sim. Bom, então, a entrevista vai ficando por aqui. Foi uma honra ter você aqui, conversar com você. Muito obrigada, a honra foi minha. E escutar mais sobre o Cazuza, da mãe dele, quem conhece ele melhor do que qualquer pessoa. É muito emocionante, muito mesmo. E a gente quer passar essa homenagem para ele, a gente quer continuar também trazendo para o pessoal que está começando na música o trabalho dele, porque se alguém precisa de inspiração, vá ouvir Cazuza, que é uma inspiração para dias. E... vai ouvir Cazuza que você não vai perder tempo. Nossa, não. Total que não. Vai ter sempre alguma coisinha que vai ficar. Sim. A gente quer te agradecer demais. E para o pessoal que está aqui na Music Cave, fica esse presente para vocês. E agora partem para ouvir Cazuza. Podem ir lá. Eu que agradeço, querida. Um beijo grande. Um beijão. Tchau, pessoal.